Há 19 anos no mercado da Bersan, vende e fabrica máquinas industriais para lavanderias, vende para todo o Brasil, inclusive eles enviam para todo o Brasil através de transportadora, tem várias parcerias. Gente, olha, para você que presta serviço hoje de lavanderia industrial para hospital, para hotel, para pousada, para resort, para clínicas, tudo isso vocês oferecem independentemente aí da capacidade. Sim, exato. No caso aqui nós temos, por exemplo, uma secadora com capacidade para 30 quilos, cesto inox, toda automatizada, a pronta entrega. E preço especial, 12 parcelas de? De R$2.423 sem entrada. Ó, tem outras máquinas também como... lavadoras, centrífugas, calandras e bancas de passar. Eles fabricam e tem seminovas também, ó. O QR Code já tá na tela para você entrar em contato ou você já pode mandar mensagem através do WhatsApp. Manda. 980-35-6922. Eles vendem para todo o Brasil. Entre em contato. Bersan.